É isso aí. Vamos para uma ação muito legal, né, Igor? Ó, GoPro no peito, presentes na mão. A gente vai presentear algumas pessoas mudando o dia delas, né? Vamos. A pergunta que a gente vai fazer: é possível modificar o dia de uma pessoa sem falar uma palavra? Vamos ver. Vamos ver o que vai dar, né? Vamos ver. Acompanha aí, pessoal. Bora lá. Gravando. Foi? Legal, a primeira pessoa aceitou. Ele tá lá do outro lado. É muito legal. Oi? Pô, agora ele tá indo lá na igreja. Vamos ver o que ele vai aprontar. Vocês não têm noção do que tá acontecendo ali. Agora eu emocionei. A senhora agradeceu demais ele. Ô Igor. Trabalho encerrado. Ó, o último ali me emocionou, cara. Você viu? Foi. Ó, vocês vão ver daqui a pouquinho que esse material vai estar pronto. Mas eu fiquei emocionado com esse último também. A gente contou uma história, fez uma pessoa feliz e não falamos uma palavra. É, fantástico. Muito bonito. E vai ter mais, né? Foi só o começo, hein? Daqui a pouco vocês vão ter aí nas redes sociais do Grupo Girassol toda essa novidade. Cara, compartilha porque isso muda a vida de todo mundo. Mesmo Ajuda a gente a compartilhar, né? Você vai ver que assistir esse tipo de vídeo vai fazer você mais feliz e vai mudar a sua vida também. Bora lá, valeu gente, obrigado. Curte, compartilha e segue a Girassol aí nas redes sociais, beleza, pessoal?